Thank you.
Killing spree. Killing spree. Neutralizzato. Killing spree. Neutralizado. Enfurecido. Double kill para a equipe vermelha. Neutralizado.
Rafael. Double kill para a equipe vermelha. Neutralizado. Double kill para a equipe vermelha. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. I don't know where we can go.
improvisado. O inibidor da equipe azul foi destruído. Neutralizado. O inibidor da equipe azul reaparecerá em branco. Double kill para a equipe vermelha. Neutralizado. Killing spree. Killing spree.
letra do sapo. Azul. Peace.
equipe vermelha. O inibidor da equipe azul foi destruído. Neutralizado. A torre da equipe vermelha foi destruída. Double kill para a equipe azul. O inibidor da equipe vermelha foi destruído. A torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída.